E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com o Overwatch. Tá tendo evento de verão 2018. Já é dia 25, faltam 5 dias para encerrar. Nós conseguimos farmar 25 caixas e vamos estar abrindo elas agora para vocês. Aí ao fundo está mostrando aí as skins da Tracer do Genji, que é por algum motivo a Blizzard decidiu priorizar do que até o próprio evento de verão delas. Vamos para as caixas, né? A gente preferiu não comprar dessa vez porque na verdade não foi uma predileção e sim o dólar está extremamente caro e 25 caixas está por volta aí de um carro popular. Vamos lá abrir. Eu achei que o brilho está muito alto, mas é porque esse branco de fundo deu super certo. Vamos lá, primeira caixa. Já veio amarelinho. E é claro que é uma skin que a gente poderia estar obtendo de qualquer forma, em qualquer dia do ano. Nada tem esse Lúcio. Esse eu acho que não tinha, viu? Vamos equipar. Eu nunca abordo os áudios, né? Vamos para a próxima caixa. Muito bom, hein? É. Bom, tem um ícone aqui do Winston. Vamos para a próxima. Iris. Próxima caixa. Vamos ver. Essa é legal, hein? Ó. Vamos equipar. Lúcio com medalha. Não, Tá, vamos apenas dar uma consegui acelerada isso. nisso aí, né? A gente queria muito a skin do Zenyatta, mas a gente quer ver se tem diferença. Se você farmar a caixa ou se você comprar, se tem diferença. E eu tô achando que sim. Temos a bandeira da Espanha de relevante. Outro negócio de time aqui, a Ana You falando. seem stressed. Eu tô estressado mesmo, Ana. Você tem razão. Olha que legal. Tá muito forte o branco, né? Próxima caixa, já foram seis caixas. Opa, uma amarela, hein? Ó! Era o que eu queria mesmo, hein? Que eu queria no primeiro evento, né? Eu vou equipar. Melhor que nada. Mais uma, vamos lá. Tá aí o hamster. Próxima caixa. Oi, eu ainda não tinha? Mas não tem problema. Tava equipado do leão. Isso é do primeiro evento. Quase certeza. Próxima caixa. Tá vindo muito do Raymond. Ah, essa aqui é até o que eu queria, viu? Do jogo de Moura. Próxima caixa. Dinheiro? Dinheiro nunca é demais. Mais coisas do Ramondo. Vamos, vamos, vamos. Bandeira de Israel. Opa! Ah, é só uma posição? Não, é uma skin da Suécia. Olha só que beleza. Interessante, hein? Próxima caixa. Não. O que foi que eu fiz? Eu equipei isso. Ah, tá bom. Próxima caixa. Bandeira Noruega. Itália. Itália. Bora, mais uma. Opa, amarela, amarela, amarela. O garoto. Eu tenho jogado bastante de Rogue, hein? Essa aqui vai bem a calhar. Depois nós vamos abrir essas skins aí, uma a uma, para dar uma olhada nas armas, né? Um pouquinho mais detalhado antes de encerrar o vídeo. Aqui o Zenyatta. Mais uma caixa. Vamos, vamos, vamos. Até que tiramos duas skins do evento, apesar de uma nova e a outra nem tanto. O soldado aqui com a medalha no peito.
No Fist, segurando ouro. Nunca que eu vou ver essa pose de um Fist. Sombra com o negócio do México. Eu não sei. Ficou muito. Sei lá. Não gostei muito, mas vou equipar mesmo assim. Olha. Fresh meat. Bandeira da Holanda. Próxima caixa. Faltam poucas caixas, hein? O negócio hoje foi rápido. Argentina. Faltam cinco caixas. Agora vai. Mais uma. Mais uma caixa. Mais uma caixa. Vai rolar aquela caixa com três douradas dentro? Não? Olha quanta medalha. Legal. Essa eu gostei. Mais uma caixa. Ah, que tristeza. Que é isso, Junk? Vamos dar uma olhada. Eu ainda não tinha esse, poxa. Eu acho bem legal. Essa é do primeiro evento também. Bandeira da Áustria. Só sobrou uma caixa. Cruzem os dedos, vamos lá. Olha, ainda bem que eu reservei alguns dias antes para abri-las, porque eu ia ficar muito chateado se eu não conseguisse essa skin do Zenyatta, do Fastball. Quero nem saber. Unlock. Equipe. Perfeito. Aproveitar que a gente está olhando aqui, né? A bolinha. Vamos abrir o do Rogue. Nossa, foi horrível, hein? Esse desencaixotamento foi horrível. Tá aí a arma. Nossa, é muito bem elaborada. O que é isso aqui? É um negócio para não, você não quebrar os dentes. Raquete adaptada. E o suquinho game dele. Acho que foi isso aí, né? A gente tirou essas skins também aqui da Moira, mas é só uma pintura diferenciada. Eu gostei dessa. Não, essa aqui não é da Moira, minha nossa, da Brigitte. As cores bem alegres, né? Eu vou manter ela por conta disso. E a gente também tirou da Sombra, que não me agrada, viu? Muito verde, sei lá. A meinha aí com as caveirinhas até que é bonitinha. Pistola aí com bandeira do México. É, acho que é isso aí, né, pessoal? A gente vai encerrando o vídeo por aqui. Não foi um grande desencaixotamento, né? Não tivemos muitas emoções. Mas tá aí. O importante é sempre ter um tanto de gold aí no bolso antes de passar um desgosto desse. Ah, por curiosidade aqui, vamos ver aqui da Zyra. Da Zyra também é só um. Não, não é uma pintura não. É toda elaborada. Qual que é o nome dela? Zarya. Moved Russia. Vou ver a arma dela. Ah, é estiloso, hein? Tem umas anilhas ali, ó. Né? Porque a arma já não é pesada. Precisa de umas anilhas, claro. Pra ficar braçuda, Muito bom, muito bom. Então fica assim, a gente vai encerrando o vídeo por hoje. Não tivemos muitas emoções, mas tá aí o vídeo de Overwatch. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhadinha aí no nossas playlists, nossos vídeos. A gente posta vídeo dos. A gente joga os mais diversos jogos. E também temos uma playlist aí de Overwatch, de vez em quando a gente posta aí um Deathmatch, um Quick Play também, variando os heróis. A gente não tenta não repeti-los. Deixa um comentário aí pra gente gosta sempre de estar lendo. E fica assim, até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade!